tudo bem com vocês? Vamos aqui para mais um vídeo, começando aqui mais um dia, nosso domingo aqui de São João. Olha, gente, o dia está chuvoso, né? Esses dias aqui na nossa região, muita chuva, né? Aí por aqui, Gélio já está aqui, começando a fazer a nossa fogueira para ir à noite de São João, tá certo? Então fica aqui com a gente até o final do vídeo. Já deixa o joinha, compartilha nossos vídeos. E é isso. Deus abençoe a cada um de vocês. Desde já, um abençoado São João, né, Beli? Então é isso aí, gente. Vamos para o vídeo. Olha, gente, já ele tá aqui arrastando esses troncos para fazer a fogueira. Esse tronco pesado, viu? Tá bem molhado, gente, que esses dias foi muita chuva, né? Veio estiar um pouquinho hoje, agora pela manhã. Nosso domingo de São João. Aí ele vai começar a fazer a fogueira. A linha tá ali, ó. Aí ele tá arrastando para aqui. E olha o nosso clima, gente. Ali já tá se formando para chuva, ó. Como eu falei, né? Foi muita chuva esse dia. Aí vamos ver se a fogueira pega, né? Mas sempre pega. A fogueira de São João é com chuva mesmo, né, gente? A tradição, né, pessoal, é fazer a fogueira alinhada aqui com a porta da sala, né? Essa é a nossa tradição. Vem aí dos nossos antepassados, né? Nossos avós, bisavós. Aí a gente segue fazer aqui a fogueira de São João. Não é isso, Gélio? Gélio caiu, pessoal. Ali o barro tá liso aqui, ó. Aí a bota escorregou, ele caiu. Só toco, ó. Só uns pau grosso. Porque aí a fogueira rende. Se for uma lenha fina, rapidinho queima, né? Não chega aí nem 10 horas da noite. Tem que ser uma lenha grossa para a fogueira render. Olha aqui, gente. Aos pouquinhos a fogueira está ganhando forma. Teve um ano que a gente fez, pessoal, ali fora, ó, da cerca, ali perto daquele coxo, mas fica muito longe de casa, né? Não dá nem para aquecer o frio. Porque a fogueira fofa muito, né? Onde é feita, fofa muito a terra. Mas como aqui, ó, essa parte aqui, gente, é um pouco cimento, né? Aí não vai fofar nem tanto. E também para não fofar, bota areia, né, Gélio? Só que o Gélio não colocou não, que aqui tem um pouco de cimento. É isso aí, gente. Vamos passar o São João em casa mesmo. Não dá nem para sair com muita lama. Tem que ficar em casa. Só a gente mesmo. Olha aí, gente, nossa fogueira já está pronta. Né, Beli? Já está terminando de colocar uma lenha para ficar melhor de colocar fogo. Né, Bebel? Quer pipoca? Agora, pessoal, tá colocando aqui esse plástico. Colocando esse plástico para não molhar mais, né, Beli? Para ver se nossa fogueira pega. E a foto aí também, vai. Porque se chover, gente, não molha mais. Agora, Gélio, tem que botar umas pedras aí, senão... Bota aquele banquinho ali, ó.
senão o vento tira. Olha, gente, tá bem? Acabei de fazer aqui o meu fogão, o meu fogo de lenha. Tá aqui um arrozinho, ó, um arrozinho na cenoura. Tá quase bom. E só foi já terminar de fazer a fogueira, ó. Voltou a chover. É isso aí, gente. Nosso domingo aqui de São João. Olha, pessoal, eu vou agora descascar aqui uma macaxeira que Gélio foi buscar na roça, ó. Lá embaixo, né? Essa aqui tá boa. Olha o tamanho da macaxeira, gente. Ia fazer um bolinho de macaxeira, pessoal, mas não vou não. Desisti. Resolvi fazer um bolo de chocolate mesmo. É mais rápido. Aí eu vou estar aqui descascando essa daqui pra gente jantar à noite, né? Pra estar comendo aí com cuscuz. Macaxeirinha, ó. É isso aí, gente. Eu vou descascar agora. Olha, gente, tô aqui descascando minha macaxeira. Sentadinha aqui no chão. Pensa numa macaxeira boa, viu, gente? Essa. Enxutinha ela. Aí sempre que ele vai buscar, ele traz pra mim descascar, né? E colocar na geladeira. Quando a gente precisar, já tá pronta, né? Não precisa estar aí buscando na roça direto. Olha, bem enxutinha mesmo. Não vou fazer canjica, pessoal. Hoje não deu, né, pra Gélio comprar o milho. Muita chuva. Aí, deixar pra quando tiver que eu faço. Pessoal, tô agora aqui, gente, fazendo um cafezinho. Olha, gente, o bolo já ficou pronto. Fiz um bolo de chocolate mesmo. Oi, oi. Presepeiro, tá aqui no meu pé já. Vá pra lá, vá. Vá. Café já ferveu. Oi. Vixe Maria, já tomou banho? Oi? Hein, boneca? Olha, gente, Gélio tá colocando fogo ali na fogueira. Aí ver se pega. Né, Bela? A lenha não tá muito molhada, né? Que secou. Eu acho que pega. Já tá anoitecendo já aqui. Isabelle quer ir pra ali. Tá pegando, tá? Tá se animando. Viva São João! A fogueira tá se animando, né, Isabelle? A chuvinha, velho. A chuvinha, Isabel. Olha, tá vendo? Pega, pega. Vai gravando aí. Uhum. Ei. Pagou! Olha, gente, a primeira chuva. Um bigão dentro do pai. Viva São João! Toma, gente. Eita, ainda tava filmando. Manda a fumaça, vem pra aqui, menino. Aí não, Gélio, manda a fumaça. Toma outra. Agora é Gélio, gente. Já pegou?
Vai, balança. Ah, tu nunca soltou chuvinha não, Gelo? Não? Ô, minha gente, o Gelo nunca soltou chuvinha. Oxi. Ih, mamãezinha, chuvinha. Ei. Cadê o rostinho dela? Oh, meu Jesus. Tá vendo, mamãe? Ei. Né, Belle? Bota na mãozinha dela, Gélio, vai. Pega, Dedé, pega, Dedé, pega, pega, segura. Roda, Vai, meu roda. amor. Não solta não, Gélio, a mão dela, senão ela vai pra cima dela. Segura, segura. Eita. E essa não quer pegar não. Vai. Ei! Pegou, Belle. Ei! Bora aí, Bota mais pra lá, a fumaça tá indo pra ela. Ei, acabou. Acabou. Aí, pessoal, olha só, gente. Cozinha aqui a macaxeira, cuscuzinho, leite, um fígado de boi e um bolinho aqui pra gente tá jantando, né, Belle? Olha a bagunça que ela tá fazendo ali. É isso aí, gente. Olha, gente, a fogueira aqui se animou, tá queimando. Olha só aqui nossa noite de São João. Tá quente. Agora esquentou o frio. Olha, a gente tava lá dentro, estávamos assistindo. Aí eu saí aqui pra fora pra olhar a fogueira com a Isabelle. Tá vendo, velho? Então, pessoal, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o joinha, tá certo? Deixa o like aí. Deus abençoe a cada um de vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo. Tchau!